Ó, pessoal, acabei de receber aqui uma ligação bem importante, tá? De um parceiro que estava me explicando que os fretes internacionais, sobretudo dos containers que vêm da China, estão muito caros. Ele estava me falando, eu até anotei aqui, que chegam a 9 mil dólares, né? E eu estava explicando para ele, tá? Que mesmo assim é possível fazer o cliente se decidir, sair de cima do muro e começar os negócios, mesmo com os fretes a 9 mil dólares, chegando a 10 mil dólares. E eu vou fazer um vídeo falando para você estratégia. Eu vou contar para você, ó, 7 estratégias para você fazer seu cliente se decidir, ajudar ele a tomar a decisão e começar os negócios. Porque os custos estão altos, a gente está vivendo na pandemia, é uma dificuldade muito grande de retração de problemas, mas existem soluções. E nesse vídeo eu vou contar para você como fazer, tá bom? 7 estratégias. Se você quer saber, fica no vídeo até o final. E se você está visitando esse canal a primeira vez, quero me apresentar, eu sou o trader Carlos Moura, esse é o canal Acelera Export, e nós falamos aqui de comércio exterior. Estratégias para você exportar e importar mais e melhor. Se inscreva no canal, clique também no sininho das notificações e semanalmente você vai receber um vídeo com muita qualidade para ajudar você a fazer melhores operações e ganhar bastante dinheiro, tá bom? Então fica nesse vídeo até o final. Então, amigos e amigas, vamos começar a segunda parte do vídeo com 7 dicas. Já estão aqui para você ajudar seu cliente sair da indecisão e tomar a decisão de começar os negócios. Como eu falei na introdução, o momento atual, em função dos efeitos econômicos da pandemia, estão dificultando os negócios. E o custo do frete, sobretudo o que vem da Ásia, está muito caro realmente. Tem containers custando quase 10 mil dólares. Antes custavam 2.500, nos melhores tempos chegou a custar 1.000 dólares. E hoje praticamente multiplicou por 9. E os clientes usam isso para justificar, tá? Para não começar os negócios. Mas existem maneiras de você vencer essa indecisão, tá certo? E agora vamos falar a respeito de cada uma dessas estratégias que eu uso para fazer os meus negócios. Antes eu queria sugerir para você comprar esse livro. Esse livro chama Negócios Internacionais, do professor Douglas Hartung. Isso aqui é um best-seller de negociação. Você precisa comprar esse livro porque também ajuda no processo. Vai aqui na descrição, tem o link para você comprar esse livro, porque vai te ajudar também a vencer no processo de negociação, tá certo? Agora vamos direto ao ponto. Então, primeira coisa é isso aqui, ó. Primeiro é a questão da qualidade. Você precisa mostrar para o seu cliente que o produto que você está tentando vender tem um controle de qualidade muito bom. Você tem que mostrar o padrão de qualidade que você usa para que ele entenda que a qualidade que você vai vender para ele, vai entregar para ele, vai estar conforme as mais altas exigências do mercado internacional e vai atender a necessidade dele. De repente, ele pode ser que tenha um critério superior, umas exigências de qualidade superior, você pode ajustar dentro do seu padrão de qualidade. Mas o cliente precisa conhecer o seu padrão de qualidade. Tudo começa na qualidade, tá? Não é o preço. Muitos pensam que a questão fundamental é o preço. Não, qualidade, tá certo? Então mostre a qualidade que você tem para oferecer e como você controla essa qualidade. Segundo aspecto, tá? O segundo aspecto é a experiência que a fábrica que você está apresentando. Imagine que você é um trader internacional como eu e você está apresentando uma nova fábrica para o seu cliente, não importa onde, na Ásia, nos Estados Unidos, na Europa, tá? Você precisa mostrar que essa fábrica que você está apresentando e o produto que ela produz tem experiência, mesmo que seja no mercado brasileiro, porque o mercado brasileiro está entre as 10 maiores economias do mundo, tem peso. Então você precisa mostrar essa experiência no mercado específico. Isso vai trazer também confiança. E como você faz isso? Através de textos, de vídeos. Você precisa mostrar
essa experiência, tá? Para o seu cliente confiar mais. Terceiro aspecto é a questão do serviço de pós-venda. Você precisa mostrar para o cliente que está comprando o produto que você vai dar atendimento e prestar informações, vai acompanhar o processo no pré, durante a venda e, sobretudo, no pós-venda. O serviço não acaba, é door-to-door. Então, é muito importante isso, porque muitos não dão esse suporte. E se você dá esse suporte, seu cliente também vai gostar de saber disso. Demonstre isso. Não só falando, mas mostre sistema, método, tá certo? Para que ele venha confiar. Depois, quarto aspecto, apresente referências confiáveis. Que referências são essas? Por exemplo, você está ligado a uma câmara de comércio do país que você está tentando fazer o negócio. Se o pessoal da câmara de comércio conhece a sua empresa, conhece você, pode dar referências para o seu comprador. Então procure ser conhecido das câmaras de comércio que existem grande parte aqui no Brasil mesmo, para que você possa dar essa referência. Entre em contato, pode custar uma associação, mas num primeiro momento você não precisa nem se associar, mas apareça, marque uma reunião, procure ser conhecido dos representantes daquele país aqui no Brasil. Esses escritórios de representação desses países, eles estão querendo vender os produtos deles aqui, tá certo? Aqui no Brasil. Mas eles também podem dar referências suas lá fora. Eles fazem as duas coisas. Então essa é a quarta dica. Vamos para a quinta dica, tá? Quinta estratégia. É essa aqui, ó. Informação do produto. Você precisa ter uma documentação, de preferência um PDF, um documento eletrônico, falando sobre as características do produto, a questão da qualidade, informação importante para que esse cliente possa conhecer melhor o seu produto e levar para a diretoria dessa empresa, os decisores, os que a gente chama de decision maker. Muito importante. Só que detalhe, essa informação precisa estar na língua do cliente, pelo menos em inglês, porque a língua internacional é o inglês. Então, você precisa dar essas informações, porque ele não vai tomar a decisão sozinho. O seu cliente, muitas vezes, precisa consultar outras áreas, mesmo que ele seja o dono da empresa. Então, se você tem a informação sobre o seu produto no idioma do cliente, ou pelo menos em inglês, facilita todo o processo, tá certo? Sexto, follow-up. Lembre-se que a venda no comércio internacional é um processo. Ela não acontece em um segundo ou em poucos dias. Às vezes levam anos, tá? Mas o importante é que depois isso entra num sistema e que vai gerar muito resultado para você e para a empresa que está comprando o produto. E é importante que você faça o follow-up. O que é o follow-up? Datas vão ser combinadas. Cumpra, acompanhe. O follow-up bem feito gera resultado. É aquela famosa frase, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Já escutou isso? É o follow-up. Isso pode vencer as resistências, porque você vai entregando nas datas que você combina e isso certamente vai levar ao sucesso. E agora, por último, para a gente encerrar esse vídeo, tá? Está escrito aqui, ó, sétima dica, é a lei da escassez com relação a preço e volume. Mostre para o seu cliente que aquele preço que você está oferecendo tem prazo para acabar. Isso faz com que ele se interesse em decidir mais rápido, mesmo que seja mais caro. E entenda que, por exemplo, o frete está caro, pode piorar, pode melhorar, quem sabe? O negócio é bom ser feito naquele momento. Se tem mercado, não há outra razão para não decidir naquele momento. Porque o futuro a Deus pertence, nós não sabemos. Então mostre que aquele preço pode ainda aumentar, tá certo? Se baixar, você vai adequar para a situação, mas ele pode até piorar, quem sabe? O dólar aqui no Brasil, você lembra, já teve abaixo de R$ 2. Hoje está acima de 5.
Nós estamos fazendo esse vídeo hoje e o dólar está 5,50, tá? E os negócios continuam acontecendo. Então, essa questão de custos, de taxa do dólar, dificultam, mas não é um impeditivo, não é intransponível. Você não está fazendo um negócio porque ainda não estabeleceu uma relação de confiança com o seu cliente. Esse é o ponto. E todos esses fatores ajudam. Por último, mostre também que o volume acaba e de repente surgem novos clientes, novos mercados, acabou, ele não vai comprar. Se você passar esses 7 argumentos consistentes, não é simples, certamente seu cliente pode se decidir sair de cima do muro e comprar de você. Espero que você põe em prática, que você tenha gostado dessas dicas. Se você gostou, dá teu joinha agora, vai aqui no botão embaixo, dá o teu joinha, faz um comentário, diga o que é que você acha, interaja comigo, é importante isso daí, tá certo? Sugira novos vídeos também, a gente tem o prazer de contribuir com a tua carreira, seja na exportação ou na importação. E compartilhe esse vídeo com outras pessoas. E na próxima semana, mais uma vez, nós vamos estar aqui levando um conteúdo muito útil para ajudar você na sua carreira, no seu negócio. Tá bom, pessoal? Um abraço, sucesso a todos. Nos vemos na próxima semana.